E aí, dizer que vocês estão de vermelho. Aham. Entendi, peguei a visão. E aí, você vai começar falando aí, qual é que foi a fita? Um dos meninos aí de vocês roubou uma Ferrari, que era dos nossos. Parece que eles descobriram que esse menino tava com o carro roubado. E aí, passaram a mensagem pra ele, falando, ô, tá sabendo que tá com a Ferrari aí, tem como devolver? Aí a resposta foi, tem não. Vem pegar na pista. E aí os meninos foram atrás, né? Passar a visão, mano. O carro não foi bem roubado, não, tá ligado? Foi achado, entendeu? Que a partir do momento aí... Pergunta pros seus meninos se alguém apontou arma pra eles aí e mandou os caras sair do carro aí, tá ligado? Não. Dependendo. Roubo, furto. É, mano. E nem dava pra saber que o carro era de vocês, tá ligado? Porque não vem escrito o nome de ninguém, pergunta. Eu entendeu? Sei, mas o B.O. é que... E os caras tava usando pro trampo o bagulho aí. Ele falou pra ir buscar na rua. É, mas aí, mano... Aí já são outros 500, entendeu, mano? Pena pra quem te quer, tá ligado? É, mas aí foi o que foi feito. O menino pediu, a gente foi atrás. Entendi, entendi. Mas a maneira que a gente vai atrás é dessa aqui, entendeu? Se vocês quiserem buscar o carro aí, a gente se encontra na pista. Maravilha? Maravilha, tá certinho, pô. É isso então, ninguém, mano. Ninguém tá reclamando disso, não. Show então, mano. Tá. Vai ter algum termo? Vai... Não, termo não tem nenhum, não, mano. A partir de agora o bagulho tá declarado. Daqui então, pra frente fechou. Aí, vocês saíram daí. Se quiser dar um time aí, se vocês forem se organizar 10 minutos, meu irmão, na pista aí, velho, onde for aí, o bagulho vai pocar, tá ligado? Então é isso que nós queria mesmo. Já vou pela pista também. Eu vou pela aberta, né? Não, já fique preparado. Deixa que nós vai na frente, mano. Inteligente é o vermelho com nós, parça. Aonde, aonde? Subindo no palito, subindo no palito. Mas aonde? Volta. Qual rua? Subindo qual rua? Passar praia pelo Mega ou... Mal, tá ligado? Acabou de passar pelo Mega Mal. Mega Mal? A gente vai botar tá, ele aqui. Não, tá indo na nossa mão ou tá indo contra a mão? Subindo. Independente, tá, a gente tá indo na direita, relaxa. Tá. Se for, mano, pode trocou, quebrar, trocou, mano. Esse carro deixa maluco. Já estamos quebrando, já. Boa. Vai. Relaxou. Já usa energético vocês, já bate. Eles trocou, nós vai ficar segurando aqui até vocês chegarem. Bate energético, gente. Vamos chegar tá hoje. Tô batendo. Bati. Só vem no mal aqui que vocês vão. Tô batendo também, tô batendo também. Do mal, subindo palito. Tem tá, eles dropparam? Aí, ó, na esquerda. Vocês acabou de passar um carro. Tá, eles estão na montanha, estão onde? Meio da rua, montanha, meio da rua. Lado praia? Montanha, ah, já vi ele aqui. Atira, gente, pode atirar. Chega mais, pode chegar. Eu não quero morrer, não. Quer que eu drop? Vou dropar. Salve, Gabi. Por favor, presta atenção. Jefa pediu pra avisar que se eu morrer... Boa. Tem lá do outro lado ali, do outro lado. Já vem aqui na meca. Cadê? Pela moita aí, cuidado. Tô indo. Vai rápido. Botei o cinto. Quem morreu? Vai. Já foi. Pode ir. Na moita. Matei. É meu. Matei. Me pega aqui. Já matei o da moita aí também. Vem cá, ô. Eu matei um nesse carro azul. Cuidado no bagulho. Ativou o P1, parça. Eu tô atirando pra Ferrari. Sim. Cuidado no bagulho agora. Nós aí, mano. Eu matei esse aqui. Tá. Ó, eu também contou hit kill pra mim. Foram três. Quer pegar o carro deles ou não? Não. Tem uma Taurus branco parada aí, mano. Continua assim. Tá vindo. Porque caiu algum dos nossos, mano? Já pra nós já daqui já? Acho que não, mano. Caiu alguém dos nossos? Alguém de nós morreu? Acho que não. Não, mantém. Por enquanto levamos três deles, né? Será que era dos caras ou não? Sim. Esse cara que eu matei. E aí, Sá, tudo de boa? Lança cerveja atrás aqui, viu, mano? Lança cerveja. Tiro na avalanche. É nóis. No túnel. Precisa de ajuda? Era o cara? É só pegar no pneu Italy, pode pegar no deve pneu. Deve ser eles. Vai atrás. Só o Italy, mano. Eles desceram pra cidade ou não? Desceu pra cidade ou não? Tava vindo pra cá pra cidade. Tô dando energético, porra. Ué, como nós não viu essa porra? Porque ele passou no túnel, né? Ele tá aqui no túnel. Vai sair. Tamo passando o túnel. Nós vai passar tudo também. Cadê eles? Eles aqui. Vamos ficar fudido. Eles estão aqui. Vermelho. Quem atirou? Aqui. Eles estão aqui na saída do coisa. Pega alguma coisa. Vou dropar. Calma. Dropei. Só vamos descer aqui, não vai foder. Cadê eles?
Aqui pelo túnel, no túnel. Tô chegando. Eles estão no meio do mato, já vi, vão no meio do mato. Não, Zói. É, então, relaxa. Tomou duas já. Direita ali que não vai quebrar. Volta, Zói. Tomou, matei mais um. A mina tá escondida um. Aqui embaixo, Tá, tá. Furou meu pneu. Tô vendo. Tomou HS. Tomou mais uma HS. Foi, caiu. Morreu também, já caiu. Boa, ela caiu, já foi. Certeza? Foi, caiu, vambora. Quem que é a Ferrari azul passando? Ferrari azul. Pneu, pai. Sei lá, é P1, não é não? Tem chegando mais um carro. Vambora. Nossa, rala. O quê? Passou do GTR. Polícia, mano. Muita polícia. Esquece, vambora. Tá vindo na gente. Nem atira nada, faz de boa. Cara aqui comigo, menor. Eles só estão atrás da polícia. Esquece. Floquinho, pelo amor de Deus, cara! É, mano. Vambora. Mano, pega a visão. Esse GTR. Vou me entregar. Olha só, pega a visão. Vamos entregar. Tá, pega a visão. Esse GTR aí. Escuta, esse GTR são eles. Eles passaram o carro pra trazer a polícia pra cá pra fuder a gente, tá ligado? São eles, certeza, mano. Entenderam a fita dos caras, né? Eles estão com a polícia toda atrás deles, estão querendo fuder a gente, mano. Menor, se entrega e fica de boa, mano. Dá nada não. Pistola a gente faz, velho. Não dá pra fazer nada com essa Mercedes aqui, mano. Não, nem dá, é muita polícia. Não tem mais trilha, não? Não. Vamos embora? Tem essas moitas aí, é boa, no direito. Fuga, eu tô na merda de munição, velho. Deixa eu equipar outra arma, velho. Ah, o GTR tá subindo aqui. O GTR tá subindo? A gente mata ele, mano. São eles, certeza. Aonde vocês estão, Gabi? Não tem o que fazer, Gabi. Não, relaxa. A gente tá em cima da montanha onde tá a polícia. A gente matou os dois caras aqui, mas... Gabi, os dois que você matou é dos caras? Ó, a polícia passou aqui na gente. Desce. Enfia o cara na moita mesmo, mais pra trás, atrás dessa pedra. Não, deixa ele subir tudo. Não dá pra ficar atrás da pedra, não, vai cair, porra. Não, confia, atrás dessa pedra. É, sim. Ah, Gabi, entendeu o que eu quis dizer, né? No meio. Eu quero descer, parça. Aqui, ó. Tá bom. Tem como passar. Não, tem como. Tem trilhinha aqui, vai devagarinho aqui, velho. Caralho. É só pra quebrar, né, velho? Devagarinho. Gabi, pode ir o carro dos caras aí. Calma aí, mano. A gente tá fugindo, saindo da polícia, tá ligado? Vai. Ai, que susto, velho. Eu passei ali, velho. Aqui tem como subir pela direita. Pela direita. É, vai. Ferrari branca, é vocês? Ferrari aqui é vocês? É nóis. Eu vi o menor ali preso já. Mano, nós ficou fudido, mano. Mas tá correndo aqui, mano. Tá, a gente pegou mais dois aqui, velho. De novo vai cair pro tete. Eu tô aqui dentro, tá fazendo. Ele voltou. Entrou, tá lá dentro do celeiro. Já deu tiro, polícia não vem não? Dentro do celeiro. É você, Puga, de GTR? Dentro do celeiro, atrás, correndo. Volta, Zói. Quer que eu mate? Tem outro carro com ele. Dá o pé pro Zói, vem, Zói. Calma, eu vou ficar preso aqui dentro, parça. Vou correr. Tomou HS. Eu pulei aqui. Vambora. Você pulou? Mete o pé geral. Mano, nós vai ser preso, mano. Só vambora, velho. Tomou. Mano, não morreu, não. Não mata aqui, velho. Volta aqui. Vambora. Nós saímos. Não, vem pra direita. Volta. Vem pra cima. Tá indo pra onde aí, mano? Rápido, chega rápido. Tá morrendo. Parado, tamo chegando. Ô, Puguinha, vocês vão sair do carro, eu vou dar sit 1, tá? No túnel. Túnel. Tá bom, tamo chegando, relaxa. Calma, bro. O túnel não é no posto de Zancudo, mano. O túnel não é no posto de Zancudo. Nossa, dropou a costa, não. Morremos, vamos ver. Corre, relaxa. Tamo chegando. Ô, Perigo e Gordinho, vocês já estão aonde? Albara? Já prepara. Nós estamos descendo da madeireira. Tá. A gente tá chegando pelo Zancudo, mano. Tá chegando pelo posto de Zancudo. Pegou o quê, Japão? Acabou a bala. É Zancudo ou é o quê, mano? Tamo no posto de gasolina já. Posto de gasolina do Zancudo? Zancudinho? Ó. Oh. Tamo lá, família. Vocês têm corda? Vocês? Tem. Cadê ele? Matamos lá na frente. Quer passar? Tamo chegando. Puta, polícia, hein? Helicóptero. Ah, não. Sério? Nós estamos no túnel, a porta preta é nós. A moto dando tiro. Não, tá indo pra onde? A moto branca. A Ferrari indo pra vocês. Ferrari branca? Outra, na frente. Qual a cor da Ferrari? Vai, azul, dirige. Azul. A gente vai pegar o... Resgata a Erika aqui na frente. Vai, que eu tenho HK. Essa Ferrari furou o pneu ou não?
Não. Não, cara, não, não. Então eu vou resgatar. Foda-se a Ferrari. É muito rápido, velho. Tá. Merda. Ó, não, não, e o Gordo, a gente tá com 20 balas, dois juntos, tá? Então nós vamos ter que dar uma recuada. São eles? Porra, essa aqui, mano. Ó, era uma moto com... Atira, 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 atira! Era uma R1, deixou, tá. Moto, atira no pneu, só isso. R1. Só pneu, só pneu. Tá flicando, mano. Tá flicando muito. Atira no pneu. Calma, calma. Eu tomei, tá? Eu tomei. Você acabou a munição, acabou a munição, acabou a munição. Atira, bloco. Atira, atira. Você pra cá. Tamo chegando. Matei, deu matei, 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 matei. Pneu já furou. Não é possível. Mano, é muito ruim essa pistola, velho. Continua indo. Vou pegar a HK-4. Não morre, velho. Não morre, não. Foi. Boa. Olha, é muito ruim a HK, velho. Meu Deus. HK não dá. Vai. E cadê a Ferrari que tava aí? Tem bala com você, aí, Gabi? Eu já acabou. Ó, Ferrari, tá, essa Ferrari que pocou nós aí, ó. Passando aí pra nós. Passou. Poca, filho. Volta, essa Ferrari, é. Pega. Nossa, na hora que. Atira esse filho da puta aí. Pegou, pegou, tamo aqui. Atira o pneu, acho que pegou. Veio o pneu, tirei o pneu. Veio uma. Vai. Puga, você não, Puga. Você não. Polícia, polícia. Vai, Magui. Polícia aqui, paleta. Deixa ele se fuder, mano. Ele se fuder sozinho. Ó, tem duas pessoas no mercado agora, viu? Nossa, tá chegando a HS, mano. A polícia vê. Pessoal, saiu o caralho, tá chegando pra matar esse cara aí. Mano, ele vai matar ele? Vai matar ele? Quer matar ele, mano? Não, vai matar todo mundo. Não, a gente não participou de nada, não vai matar esse cara. Só foi briga de kart, mano. Nós nem coisou, mano. Nós nem brincou. Eu vou ver esse cara. Eles foram pra onde? O blindado lá agora tinha duas pessoas. Sim, mas era. Tá chegando madeireira aqui. Cadê ele? Não, tá pra cidade. Passando madeireira. Não, só chega. A Ferrari parou ali, ó. Não vi. Ele já viu, ele já foi atrás do prédio ali, ó. E aí, cheguei, vem. Eles estão aqui onde nós farmava aqui no dos roxos. Aqui, ó, no corredor. Não sei, onde é. Aqui direito, aqui, ó. A polícia correndo atrás dele. Tamo indo. Aplica, filho. Foi. Matei. Tem outro pra trás ali. Só um? Não sei, tinha dois, acho. Ali veio. Tapão no cara, não sei como que eu não contei. Boa. O outro tá onde? O outro tá pra muito ali, velho. Esse carro tá estranho, mano. Por que tá parado aqui no meio do nada? Ô! Ó, era uma mina nesse carro. Tá suave aí, Fuga. Matei outro. Boa. Vai. Tomou gás. Pega. Acho que tô trocando tiro com a polícia. Mas por quê? Se rende, família. Se for com a polícia, se rende. Vocês aqui? Calma. Mataram. Mano, não dá. Passou na direita aí, quem é? Passou na direita. Esse cara aí parecia que tava fitando nós de vermelho, mano. Tá no mesmo tiroteio e tá parado, velho. Não, parou no meio do nada. É isso, muita luta. Tamo atrás de vocês. É isso, mano. Boca, bora pro filho da puta, boca. Esse cara furou os pneus. Furou o pneu. Se a polícia vir, só se rende. Mas se a polícia vir, só levanta a mão, mano. Tem polícia subindo. É a polícia! Tem uma maroca. Matamos, bora. Tem uma maroca que vai bater de frente na Balanches. Não vai pra Balanches. Não vai pra Balanches. Venha. É, só salvar aí os energéticos. Eu não tenho energético. Não tem. Só tem um. Vai, entra e se esconde. Se esconde todo mundo, vai. Deita qualquer coisa, deita no chão. Vai dar um jeito de resgatar vocês, família. Fica bem, mano. Tia Suzy, cola do meu lado aqui. Ô menor, eu tenho a boa, mano. Você pode passar calma, lá na... Um bagulho de cada vez, calma. Olha só, eu tenho a limousine. 373, mano. Eu tenho a limousine. A limousine cabe 6, mano. Tá onde a limousine? Tá onde? Que lugar? Se você solicita o interfone da minha casa, você entra, vai na garagem e pega ela. Tá, positivo. Calma, só um minuto. Puta que pariu. O bagulho não sobe, cara. Mano, para de andar. Deita. Mano, acho que são eles aqui. Passou aqui na nossa frente. Já vou te quebrar. Passou pra direita? Não sei. Praia. Golf. É pra tirar o pneu já? Eu já aplico. E aí? Mano, acho que são. São eles. Campo de golfe? São eles. Campo de golfe. Tá tendo tiro já ou não? Vai, vou deixar de ladinho pra você. Acerta o pneu. Nossa, tomando muito, não cai, filho. Vou grudar. Cuidado com o RQT4. Fala que a polícia vai vir, você tá indo direto pra DP, né? Vai cair pra polícia, mas.
Para de atirar. Mano, mata a polícia, mata a polícia. Agora chega na nós. Mano, esquerdinha. Duas balas. Mano, por que ele não virou? Ah, virou, boa. Não, calma. Mano, filho do cara. Quebrando. O cara tomou muito tiro. Ele ficou muito grande, só que ele foi o DP, né? Ele foi direto ao DP, né? É o R34 e o GTR vermelho. Já quebra. Aonde? Já quebra. Aonde? Aonde? Sentido praça. Toma aí. Vai. Bica reto. Atrás do só vai, ei, só. Qual o carro que tá atrás de nós? Já dá um, é nóis agora. Já. Tá dando o pneu dele já. Você tá com azul? Janguiça. Vai perto, joga no lado. Vou grudar nele, você vai matar, tá? Não, eu vou grudar nele, eu vou espancar o cara. Vai, gruda. Não gruda tanto assim não, que ele vai dar... Ele não tem como atirar sem velocidade. Foda-se, vai. Não fica atirando tanto, porque senão o cara vai... Vai passando ainda, vai atualizando. Mac. Boa. Curou. O menor caiu, velho. Já volta aí. Caiu, o menor caiu. Alguém pega o menor. Não, pega. Mano, como que o cara conseguiu matar o menor andando com o carro, velho? Vou passar. Tá fazendo gasolina. Rala, matou. Matei. Pega o menor. Alguém tem corda? Meu pneu furou. Vocês vão ter que pegar. Entra na Mac. Nossa, aqui é mó limpo de Tavares. Alô? Embaixo aí, alô, Marconha. Fala comigo. O último tá lá na Munition, vai lá. Na Munition? Da praça. Na Munition, na praça? É. Não era aqui em cima, mano? Ah, ele mudou de lugar e o perigo não quer ligar e... Tá bom, rolando. É nóis, tamo junto. Vai lá. O cara falou que o último tá na Munition da praça, véi. O Thor, véi. Aí tá zoando, né, mano? Tá zoando, né? A gente vai puxar a mulher da praça, velho. Eu vou acabar com esse cara lá dentro. Vambora então. Vou dar o energy. Nós vamos fazer igual o polícia, os caras não vão entender nada. Vamos quebrar ele. Espera, então. Moleque, se ele ficar na porta, eu vou entrar lá, vou dando um soco nele e vocês vão lá e matam ele, mano. Não, calma, Puga. Vamos entrar todo mundo, velho. Vamos. Passuru, bota cá. Calma, Maguinho, você é retardado, mano? Você vai assim? Mano. Ele vai igual. Tá dentro do cofre. Ah, ele deu tiro. Vai, tem que avançar rápido. Vai ter que avançar, eu vou rolar. Eu vou. Vai. Quebra ele. Eu vou nele, relaxa. O polícia tá aqui. Matei esse boa, boss. Agora defende aqui dentro, vai. Vai ficar aqui dentro? É, defende, já era. Não, mano, dá pra você... vocês. Nossa, não dá pra vocês sair não. Tem certeza? A polícia tá... Vai, a polícia veio. Puguinha, você sabe fazer o Puga com o Pix aqui? Não, tem que ficar dois pra mim, Sai daí, Zói, sai daí. Não, vai ficar todo mundo aqui dentro? Relaxa, velho, que se foda. A cadeira tá me atrapalhando. Vamos trocar uma ideia aí, Chip. Posso colar aí na frente? Faz tempo que vocês não trocam um tiro, né, chefe? Pode, ó, vou colar aí na frente. Não atira, hein? Não atira. Tô com a mão pra cima aqui, hein? Mão pra cima aqui, hein? Ó, eu tô com a mão pra trás aqui, Ó, vou, tô a arma tá na mão, mas eu não vou tirar. Calma, não vou tirar. Levanta a mão. Não é pra prender, calma. Caralho, vocês estão em muitos, mano. O bagulho é o seguinte, a gente só veio buscar um cara aqui, a gente só quer ir embora, tá ligado? Não, você não vai embora. Não, a gente tem que ir embora, mano. Calma aí, não precisa apontar isso pra mim não, mano. Ô, calma aí, rapidinho, deixa eu só trancar meu carro aqui, mano. Não, obrigado. Não, mano, vocês estão em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ih, muita gente, mano. Vai dar vindo de pistola, vai. Calma, gente, olha só. Olha só. Entra pra dentro, Gabi, entra pra dentro. Olha só, eu vou ter que entrar então e a gente se encontra ali dentro, tá? Gabi, eu vou dar um. Não dá. Ô, calma aí, algum oficial fala o nome aí, por favor. Mano, tem. Cabo Monteiro falando. Ô, Monteiro. Tem uns 15 policiais. 15 policiais. Vamos fazer o seguinte, ô Monteiro. Olha só, vamos fazer o seguinte. Se a gente for aqui, a gente vai de uma vez. Pode ser? Se a gente for, a gente vai de uma vez. A gente aceita Jesus. O que você acha? Não, por mim, tudo bem. Tem problema? Todo mundo que for... Por exemplo, se a gente conseguir fazer a boa, a gente ajuda vocês, obviamente. Não. Tá ligado? E se a gente for, a gente aceita Jesus, então, beleza? Os alimentos faz parte. É isso. Não vai resistir. Então, tá. Rapaziada, vocês estão em vantagem pra caralho. Vem de pistola, valeu, tchau. Boa, bora. Eu não vou ficar lá. Você vai ficar na boa aqui, ô Puguinho? Eu vou ficar aqui. Beleza? Suzy, já tenta posicionar um lugar mais pro canto pra vocês não dar TK aí. Abre aí. Cuidado pra não dar TK. A gente já virou aqui um posicionamento, né?
Aí, veio, Magrinho, calma, relaxa. Deixa eu dar o primeiro tiro. Relaxa. Tem ninguém, falou que tem ninguém, marotão. Agora. Levanta. Ah, calma. Boa. Pega o pix, não precisa abrir a manta mesmo. Valeu, mano. Já caiu? Caiu. Boa. Vai rushar. Calma, fecha o pixel, você já joga no herói. Peguei um. Relaxa. Relaxa. Já fez a boa, relaxa. Vamos jogar essa. Relaxa, família. Relaxa. Viu, boa? Cheguei, cuidado. Você vai tomar lá do fundo, você tá abrindo muito. Uhum. Você vai tomar. Quantas balas você tá? 10. Pegou? Sai de perto da porta, você vai ficar fudido. Sai de perto da porta. Você vai ficar fudido, você, eu nem vou mexer aqui. Segue. Ele vai rolar e vai grudar em você, você não vai fazer nada. Ou você tenta abrir e mata. Bom. Não. Tem um. Boa. Matei outro. Peguei. Matei um. Boa. Peguei. Boa. Matei mais um. Tá no pixel ainda? Tá, vai ter. Deixa vir, fecha aí. Deixa vir, fecha o pixel. Fecha aí, boa. Pixel, agora tá cheio de corpo lá atrapalhando eles, pai. Relaxa. Nove munições. Vai. Se você ficar no canto aí, vai ser melhor pra mim. Vai, cuidar pra não ficar, tá vindo. Ah, tomei TK. Ai, velho, tomei TK. Ganhamos? Ganhamos, mataram. O Zoi tá em live, mano. Oh, meu Deus. Diz que alguém tá em live ali, mano. Pelo amor de Deus, o Monteiro. Todo mundo entendeu aí, a Cal? Eu fui, tchau. Vai. Encosta, Pablo. Vai. Morreu. Vai, guerra. Travou um no outro, se mataram. Gente, morreu pra caralho. Ele... Morreu todo mundo de novo. Caralho, meu irmão. Morreu todo mundo. Ninguém, vai, mano. Se entrega nessa porra aí, velho. Mano, é muito corpo, velho. Caralho, meu irmão. Mano. Mano. Que vergonha, mano. No canto da paredinha aí em cima. Tá bem no cantinho da esquerda da concessionária. Caralho, meu irmão. Em cima do nome prêmio. Morto. Abatido. Ah, isso aí. Caralho, o cara rasgou de fuzil, mano. Isso aí eu não sei, velho. Caralho, os caras rasgaram de fuzil. Caralho, meu irmão. Fazer o quê? Alguém tem bala de Glock extra aí? Tem. Mano, rasgaram a bala de fuzil, mané. Porra, pegaram o fuzilzinho, pô. Continuava na pistola. Extra, mano, os caras arrebentaram. Só tem o cabeludo de lá só, né, mano? Mano, eu não quero logar no boltinho pra ver essa merda, não, velho. Não, assiste aí. Não quero não, velho. Tô com. Mano, tem muita coisa pra fazer. Os caras que chegou agora, pelo que eu acho, pô. Chegou mais policial, mano. Caralho. Foi os caras que chegou de fuzil agora, mano. Caralho, eles entraram, mano. Ô, Bara, que porra de ação é essa? Vão tomar nos seus cu. Brasil, que adorar uma ação aí. Guerra foi clean. Irmão, não tá tendo nada. Hoje aconteceu tudo, véi. Caralho, meu irmão. Mataram mais aí ou não? Não. Agora a Suzy morreu. Matou e morreu. Matou. Filho da puta. Boa, pegou. Nossa, tô com ele então. Agora, ó. Calma aí, vamos fazer a boa. Nós cinco aqui, véi. Aqui, ó, o GTM com a luva vermelha. Não, vou deixar os caras prender no GTR, rapaziada. Vamos fazer o seguinte, é só dois, dá pra pegar agora. GTM com a luva vermelha. Agora eles vão grudar, mano. Agora eles vão, matou um já era. Mas facilita pros caras, tá ligado? Que não vai ter como dar TK mais. Mano, matou mais um. Matou mais um, só fez a boa. Eu varava, foda-se. Não, varar não, tá maluco, faz isso não. Cala a boca, velho. Cala a boca, agora. Alô? Alô. Boa, Suzy. Suzy, obrigado pelo TK, viu? Você não, no Gabi sim. É, você não matou. Você, eu não dei TK, não. Caralho, eu tomei um TKzão, mano. Tá vendo aí, chat? Nem pra polícia eu morri. Foi bom. Na exceção. Você pode desistir, viu, Suzy? Calma, deixa o GTM. Não, é verdade. Não, desiste não. Eu confio. Magrinho tá inspirado, Magrinho tá jogando Rush, mano. Vai, nossa, se travou todo. O corpo tá atrapalhando os moleques. Matou.
Mas entrou bugado, eles entrou bugado. Só tem o magrinho, mano, só tem o magrinho. Sabe o que é foda? Tem o magrinho, velho. Ainda tem um vivo ainda. Só tem o magrinho? Só tem o magrinho? É o Caio! Caio. Caralho, não ouvi, mano. Não ouvi, eu já ia desistir já. Eu sei que você não tá escutando, eu sei que não. Filho, meu filho, eu não conseguia rolar porque a água acabou, mano. Mano, sabe o que é foda? É que eu não atirei porque eu tava com 3 balas. E aí, tipo, eu falei, vou deixar pra atirar só quando ele entrar. Aí ele me matou no pique. Boa, boa, magrinho! É o Caio! É o Caio! Meu Deus! Morreu, morreu. Acabou a bala dele, acabou a bala. Acabou a bala. Acabou a bala? Muito bom, muito bom. Em cima de mim, meu amigo. 6 eu derrubei, tá? Só porque acabou a bala. Meu Jesus Cristo, por que? Não troca. É, acabou. Mano, já tô desistindo. Foi muito já. Bom, muito bom. Eu já vou desistir aí. Foi maluco, irmãozinho. Aí, foi da hora, foi da hora. Não, eu tô triste. Esse aqui é o Monteiro, cara, mano? É o Monteiro? Eu acho que você é o aí, Monteiro, vai te tomar no cu, Monteiro.